E aí, pessoal? É. Olha aqui, ó. Quem veio hoje foi Natália, a irmã de Wilton. Opa! Aí aqui Galera! tá o William. Agora, William, o que é que tá acontecendo com a moto Vem andar comigo! que o Wilton não tá querendo carregar a Natália e ele na moto? O problema é o Mas quê? A é a moto ou é manha. o piloto? A manha. É o piloto, meu O motoqueiro problema tá. é o piloto, hein? Meu motoqueiro tá. Olha, pessoal, a gente hoje veio fazer uma caminhada aqui pelos engenhos, né? Vou lá Aqui pegar o tá William a na moto de carona. bolo. A Feroi, cinquentinha. Aqui tá a outra minha cinquentinha. Aí eu comprei outra cinquentinha aqui, pessoal, né? Que eu já tenho mostrado no vídeo. Só que ela tá meio sem força. Aí a gente tem que ter assim a malandragem, né? Você tem que botar a primeira e levar até o final pra botar a segunda. Aí o Ito não sabe. Aí ele bota a primeira e já quer botar a segunda em seguida. Vamos, Ito. Bora. Bora. Vamos embora. Vai, Natália. Olha lá, anda, olha, faz no vídeo. Eu quero ver agora, pessoal. Liga, porque já tô triste já com você já. Já faz 2 horas que a gente. Ele já parou essa moto quantas vezes mesmo, Natália? Rapaz, já perdi a escola. De Doutor Francisco, em Mangueira. Aí, pessoal, tem uma hora que eu tive que puxar ele pra. Agora, não tá nem conseguindo mais botar pra pegar. Fique nervoso, não, Wilton. Eita, vamos, Natália. Calma, muito. Olha o fumaceiro, pessoal. Vai, vai embora, vai embora. É. Vai, pessoal. Eu subi, Natália ficou, que a moto não tá sem força. Aí vem o Willi, tá agora aí, ó. É o Willi, tu. Acho que ele tá botando segunda. Aí, pessoal, o Willi aí, o desenrolado. Dá uma acelerada aí, o Willi. Pode trazer ela, que você não vai subir, não. Você tem vergonha, Willi. Tu não sabe pilotar a moto, Willi. Ela subiu aquela dele lá embaixo com vocês. Subiu. Aí, tá vendo? Tá com força. Mas aqui não quis subir, não, né? Ah, não, mas em dois aí é complicado, não sobe, não. Chegou ali, ela não conseguiu subir com o pneu. Mas, mano. Aí, pessoal, estamos na região aqui de mata, a subida é alta, né? Não deu pra filmar porque eu subi pilotando. Era pra mim ter mandado a Natália ir filmando, era a Natália subindo, era? Eu tô morrendo já. Já tá morrendo, hein? Oxe. Olha aqui, pessoal. Aqui é só mata. Eu acredito que a gente já andou uns 8 km, né? Acho que uns 7, 8 km. E nem começou ainda. Aí, pessoal. O Willi passou. Vai que vai. Eu dei uma paradinha aqui pra mostrar pra vocês, pessoal. Olha lá. Coisa linda lá em cima, a mata. As meninas foram embora. Aí, pessoal. Pé de dendê ali em cima. Lugar só de mata. Aí a gente vai dar um passeio por aqui pelas terras. A gente já saiu da cidade de Escada, né? Que é a cidade onde a gente mora. Agora a gente tá na cidade tá no município de Ipojuca, né? E Ipojuca é município, a praia de Porto de Galinha é município de Ipojuca, né? E a gente já tá nas terras da cidade de Ipojuca já, pessoal. Vou mostrar aqui pra vocês, a gente vai mostrando de acordo com o trajeto que a gente fizer. Não, olha, tá em marcha. Vai, mostra aí para a frente que você mandar de moto. Aqui, ó. Vai. Vai. Agora. Aqui, ó. Vai. Vai que tá queimando lenha. Natália. Vai, epa, vai cair agora. Aê, Willi.
Rapaz, aqui é uma sombra, vamos. Aqui é um lugar assombrado, esse bambu. Aqui, pessoal, a gente deu uma parada agora aqui, né? A Natália desenrolada aí. A gente quase que pegava ela no fraga, que ela deu uma rabiada que quase que mutava em cima da cerca ali. Foi. Eita, pessoal. Ia ser a primeira queda. Vocês não estão entendendo não, viu? A felicidade da gente, viu? Tem coisas melhor do que a simplicidade, né? A gente poder estar aqui dentro dos matos, né? Com as pessoas que a gente sabe que existe assim um certo carinho, uma certa amizade, não existe falsidade, né? Não tem coisa melhor não, pessoal. Vou mostrar aqui para vocês aqui um pouco de... Ah, para isso. Olha o sauim. Muito da hora mesmo, pessoal. Aí demos essa parada agora aqui, né? Agora a gente vai passar... A gente vai passar no Engenho Solidade. Que perdão, pessoal. A gente já passou no Engenho Solidade. Agora a gente tá indo ao Engenho Gaipió. Falta 9 engenhos ainda, né? Ah, tem bastante, isso. Quanto engenho? Bastante 9, mesmo. 9. É mais longe do que aquele que nós fomos aqui, rapaz. Gaipió. É longe. A gente vai subir pro Engenho São João e vai sair torando. Vai sair lá em Ranieri. É. Ele vai passar lá em Ranieri. Passa lá e... Né. Aí a gente vai... Vamos seguir viagem, né? Vamos seguir viagem, porque a gente já parou com essa moto, com esse Wilito. Parava. E Natália. Olha o quê? Espera aí, né? Parava, é? Olha, agora ele tá todo, não tá? Aí parou aqui não, foi? Eita, danado. Foi mesmo, viu? Oi? Será que foi o freio mesmo, bro? É, foi mesmo. Era o freio. Era. A gente regulou naquele dia lá, regulou. Bora, muito, né? Foi. Vamos embora? Vamos, passou ali, minha... Vamos. Agora quem vai levar é a Natália agora, pessoal. Vai, vai sim. Quem não vai? Vai, monta aí, Wilton. Só sai devagarzinho que dá. Não caia não, tá sendo filmada. Eita danado. E aí, Wilton? Beleza? Beleza. Aí, pessoal, a gente toma aqui hoje filmando aqui, ó. No Engenho Gaipió, né? Um lugar muito bonito, legal de se ver. Aqui a gente tem... uma cruz, também tá aqui dentro do mato, né? Porque tava perto da casa e tá passando umas músicas ali, a gente não pode mais ter música por causa de direitos autorais, né? Aí eu tô me afastando um pouco para poder filmar aqui e mostrar para vocês aqui, pessoal. Ali a casa grande lá em cima, dá para vocês ver lá. Tá vendo lá? Ali vai ser... vai ser um hotel fazenda, né? Estão reformando ali embaixo. Aqui a igreja também estão reformando ali. Se você ver aqui da lateral, dá para ver o andame, né? É, aqui todo ano, pessoal, tem festa aqui, né? Como que esse ano e o ano passado teve pandemia, né? Por causa do convite, né? Aí não teve festa, mas todo ano tem festa aqui, pessoal. Eles aqui do outro lado lá eles fazem o salão de festa, né? Tem uns forró. Aí eles colocam bastante barraca aqui. Para os povos vender bebida, né? E... eu acredito que se as coisas melhorarem esse ano que vem, agora vai... vai liberar, né? Ali tá a Natália, né? Casa do pessoal ali. A gente tá filmando aqui. E aí, Wilton? Quem é que tá folgado? Tá, pior que tá mesmo aí. Tá. Tá. Tu só encosta, não aperta muito não, viu? Tu só encosta, não aperta mesmo não, viu? Tá no espanar que só tem um parafuso. Aí aqui atrás, pessoal, é uma mata, né? Uma mata fechada, tem seringueira. Ali do outro lado é bambuzal, né? Tem bastante bambu. Entendeu? Se olhar no fundo lá vai dar pra ver. Aí agora a gente vai passar agora lá no engenho. Acho que acredito agora que no engenho São João. Vai dar uma passada lá. A gente vai parar para comer alguma coisa lá no engenho, acredito que Piedade. Aí
Piedade a gente para lá e come um arrumadinho, que tem um arrumadinho muito bom lá. Arrumadinho, pessoal, para quem não sabe, é feijão, né? Pra quem não sabe o que é arrumadinho, é feijão com carne seca, né? Em algumas regiões conhece por carne seca, que a gente conhece carne de chá. É picado, né? Aí faz uma farofinha, né? Com as verduras e mexe. Por isso que fala arrumadinho. Aqui, pessoal, a gente tá aqui dentro. Hoje eu vim de bota, né? Vim de bota, vim de calça já para isso, né? Se precisar de filmar, porque aqui é uma região de roça, de mato, né? E tem muita cascavel. Aí é perigoso, né? Muita cobra mesmo. Apesar que, graças a Deus, eu nunca ouvi não, mas tem bastante mesmo. E aí, Will, tá na revisão? Olha aqui, pessoal. Gostei que tá apagado. Gostou? Mesmo. Aí. Eu sei que tá batendo na pedra também, isso aqui, ó. Né? O quê? Ah, fica batendo, fica fazendo barulho. Depois a gente tira isso aí, né? Não tá valendo nada. As motinhas tá aí, pessoal. Tudo ok, tudo bacanizado. É isso mesmo. Aí, pessoal. Vemos aqui. Dá uma olhada do outro lado, né? Vai mostrar quanto que tu não passa pro pessoal. É, depois eu vou mostrar ali que eu fiquei com medo, pessoal. A ponte não tem guarda-rei de um lado. Eu falei, tá doido, passa nada. Aí você cai e se machuca, né? Mas não. Não adianta, a moto é, a gente arruma, né? E se quebrar uma canela. Pode ter cabeça na pedra, isso aqui tem pedra. É. Olha aqui, pessoal, essas casas, tudo casa antiga. Não sei nem quanto tempo que isso tem, né? Olha lá, coisa linda, ó. Aqui é a casa grande, né? Da época dos barões, né? Eu achava que passava a rodagem aqui no meio, né? Era rodagem. Era que passava a principal, pessoal. Só que agora é a casa dali, cara. Estão reformando. Diz que vai botar uma roda d'água aqui, né, Wito? Eu vi dizer que vai. É. Olha lá, antiga lá. Onde é? Olha aqui, ó. Vamos dar uma olhada lá. Aí a gente... A gente tá dando uma volta aqui, pessoal, mas sem permissão, viu? Não sei como é que funciona aqui não, vamos. Aí diz que vão restaurar aqui, né? A parede são grandes. E vão fazer um hotel fazenda. Aqui eu acho que eles vão cortar para fazer o curso da água, voltar aqui de novo. Aqui, pessoal. Certeza eles vão fazer restaurar aqui essa roda de novo, né? Essa não, mas essa aí de cara troca, bota outra. Vamos ver. Sai nova, né? Verdade. Oi? Mas é, né? Vão restaurar ela. Eles vão mudar o curso da água, né? Cortar. É, corta ela aqui por cima, né? Fecha a barragem. É, fecha ali, vem por cima. Aqui tá o William. O William tá parecendo o mestre de obra. Ou o gerente da obra, né? Não sei. Olha aqui, pessoal. Mexeram aqui já hoje. Aqui era onde passava a principal, né? A rodagem principal, era por aqui. Aí agora interditaram aqui, né? Que vão construir. As obras aqui muito antigas mesmo, pessoal. Muito antigas as obras, viu? Coisa, tudo coisa antiga. Coisa bacanizada. Aí, pessoal, a igreja tá lá. O Ito ficou mangando de mim, pessoal. Mangando aqui na nossa região não é manga de chupar não, pessoal. É quando a pessoa tá rindo da gente, né? Aí a gente fala mangando, é porque tá rindo. Na vida é uma manga. Na nossa região, na roça, aí às vezes a gente fala umas linguagens que só quem entender é a gente mesmo, nordestino. Aí, pessoal, ele tava, como eu falei, mangando, né, de mim, porque eu tava com medo de passar aqui, pessoal. Porque um lado tem guarda-rei. E o outro não tem. E o outro não tem. Mas, cara, olha lá. Olha lá, pessoal. Foi na água, pô. Aí eu fiquei com medo de passar com a moto, não vou mentir. Mas vai passar por aqui, vai por lá. Vai por lá. Aí passa não, aí de repente. Não.
Trai o William. O William é meu piloto. Já tem fuga ali. É. É desenrolado, pessoal. Desenrolado mesmo. Aí a gente... Já fomos ali, né, Ruito? Uhum. Olhamos lá, tiramos umas fotos. Ali tá a Natália. A gente tá dando uma geral aqui. E estamos indo embora agora, né, Ruito? Uhum. Aí a gente... Vamos embora. Manda um salve aí pra rapaziada. Bora. Isso mesmo. Aí a gente tá encerrando esse vídeo, pessoal, né? Agradecendo a cada um de vocês, né? Que são inscritos, aqueles que não são, se inscreva, né? Inscreva. Compartilhe e dê aquele like. Vamos dar, é, e o joinha, né? E vamos dar uma força pra gente, pessoal. Vamos dar uma força pra esse canal crescer, pra gente poder passar um pouco que tem de melhor aqui pra vocês. Aí a gente vamos encerrando o vídeo. Mostrando a Natália ali. Dá um salve aí, Natália. É isso mesmo, pessoal. Um abraço aí pra todos e que Deus continue sempre abençoando a cada um de vocês. Isso mesmo, um abraço.